Hoje é sexta-feira, dia de conferir as dicas de teatro de exame.com. 33 variações. Texto do dramaturgo venezuelano Moisés Kaufman. Direção de Wolf Maia. Este texto foi montado na Broadway e marcou a despedida dos palcos da atriz Jane Fonda há 8 anos, em Nova York. Natalia Timberg interpreta uma musicóloga que tenta descobrir a verdade por trás das 33 variações sobre uma valsa composta por Beethoven quando ele começou a ficar surdo, com Wolf Maia, Lu Grimaldi e grande elenco. Até o dia 29 de maio, no Teatro Natalia Timberg, no Rio de Janeiro. Garrincha. Texto de Daryl Pinkney, direção de Robert Wilson. O espetáculo foi criado com base na trajetória do jogador Garrincha, campeão nas Copas do Mundo de 58 e 62. A peça envolveu mais de 2 anos de pesquisa da vida e da carreira do jogador, inclusive por meio da obra de Rui Castro, Estrela Solitária. O ator G. Oliveira interpreta Garrincha. Beth Coelho e Lígia Cortez também estão no elenco, formado por outros 13 atores e 6 músicos. Até o dia 29 de maio, no Sesc Pinheiros, em São Paulo. Raia 30, o musical. Texto de Miguel Falabella e direção de José Posse Neto. Cláudia Raia está de volta a São Paulo após temporada no Rio de Janeiro. O musical celebra as 3 décadas de carreira de Cláudia Raia. A atriz interpreta diversos personagens vividos por ela nas novelas, além de contar a sua trajetória artística ao lado de um elenco formado por atores e bailarinos. A peça reestreia amanhã, dia 21 de maio, e segue até o dia 5 de junho, no Teatro Procópio Ferreira, em São Paulo. Rainhas do Orinoco, texto do dramaturgo mexicano Emílio Carbalido, direção de Gabriel Vilela, com Valderez de Barros, Luciana Carnielli e Dagoberto Feliz. A peça apresenta 2 atrizes de teatro musical que ganham a vida com shows pela América Latina. Viajando em um barco pelo rio Orinoco, cantam e representam seus sonhos em uma aventura cheia de canções, drama e bom humor. O trio de atores arranca risadas da plateia durante os 90 minutos de duração da peça. Até o dia 3 de julho, no Teatro Vivo, em São Paulo. Jentel em Concerto, com Alessandra Maestrini. O espetáculo é um musical com base na obra Jentel, de Yeshiva Boy, do escritor Isaac Singer e no filme homônimo estrelado por Barbra Streisand em 1983. O roteiro e a direção também são da atriz Alessandra Maestrini. No palco, a atriz é acompanhada pelo pianista João Carlos Coutinho. Até o dia 4 de julho, no Teatro Porto Seguro, em São Paulo. Até a semana que vem com mais dicas de teatro.